Mas antes da gente começar a matéria, deixa seu like e seu joinha, não custa nada, não paga nada e ainda por cima é totalmente de graça. Enquete: A Fazenda tem reviravolta e já diz quem sai entre Karen, Nádia e Radamés. Como todos sabem, Tonzão venceu a prova do fazendeiro. Para muitos foi uma prova totalmente injusta, foi uma prova de chute, um homem contra duas mulheres e elas erraram muito ao chute ao gol, onde Tonzão acertou quase todas as bolas. Na delegação da semana, Tonzão colocou assim: Vaca e Touro, Black e Karen, Cavalo, Nádia, Ovelhas, André, Mini Cabras, Lili, Porcos, Yuri, Aves, Jaque, Hortas e Plantas, WL, Lixo, Márcia, Câmera, Radamés. Já sobre as enquetes, desde ontem que foi aberta as enquetes, o público está dividido entre Nádia e Karen. Isso mesmo, desde que foi aberta a votação, desde que foi aberta as enquetes, o público está dividido entre as duas. As duas moças seguem variando nas enquetes para ficar. Uma hora está marcando para Nádia sair, outra hora está marcando para Karen sair. Lembrando que o pessoal que torce para a Jaqueline não gostou nada, nada da última discussão que Nádia fez. Jaqueline chorar, isso mesmo, ela chorou na casinha da árvore. E por isso Nádia perdeu também o favoritismo. Ela que era uma das favoritas no começo para chegar à grande final e até o prêmio, isso mesmo, até vencer o prêmio. Infelizmente Nádia perdeu o favoritismo. Muitos torciam para que ela e Chaim formassem um casal, mas ela é jogo duro mesmo. Eles chegaram até a brincar que os dois formariam um casal esses tempos atrás, mas não aconteceu. Inclusive, Shai foi conversar com ela ontem, e teve uma conversa com ela ontem. Um dos assuntos mais comentados na internet também é que Karen perdeu a paciência no trato com a vaca e o touro. Ela começou a gritar com o touro, e o pessoal não gostou nada, nada. A principal enquete da internet conseguiu dar uma estabilizada e teve uma grande reviravolta e olha quem aparece para sair, isso mesmo. Lembrando que a enquete é para ficar, onde Radamés aparece com 53,99% dos votos, Nádia com 29,73% e Karen com apenas 16,27%. Então a enquete do portal UOL está dizendo que Karen Fonseca deve sair, pois ela aparece sendo a menos votada para ficar. Já a nova atualização do portal Votalhada, o resultado não é diferente. Na média de sites, Twitter e YouTube, acontece a grande reviravolta também. Karen aparece sendo a menos votada na média das enquetes, com 14,97% dos votos, Nádia com 17,25% e Radamés com 67,78%. Então o público quer que Karen Fonseca deixe a Fazenda, pois ela aparece sendo a menos votada para ficar. Porém, pode acontecer ainda uma nova reviravolta e Nádia pode sair, pois a porcentagem das duas tem pouca diferença, cerca de 2,5%, 2,5%, mais ou menos. E você concorda com as enquetes que estão dizendo que Karen Fonseca deve sair da Fazenda? Quem você acha que realmente merece sair? Karen, Nádia ou Radamés?